Olá pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal e hoje eu vim trazer para vocês aqui a resenha desse aspirador. Como eu já fiz algumas faxinas aqui na casa, eu recebi alguns comentários do pessoal perguntando do modelo, marca, se eu tinha gostado. Então, nesse vídeo de hoje eu vou estar explicando para vocês certinho como que ele funciona, onde que eu comprei, quanto que foi. Então, se vocês gostam desse tipo de vídeo de resenha, não esquece de clicar bastante em gostei, se inscreve aqui no canal se ainda vocês não forem inscritos e bora pro vídeo! Então vamos lá, pessoal, começando aqui, eu vou pegar para vocês a caixa, depois eu mostro o que vem dentro dele. Ele vem nessa caixa aqui, ó, ele é da marca Black Decker, e aqui ele já tá falando, ó, é 1.200 watts, ele é 2 em 1, ele é vertical e portátil. Então, ó, o vertical que seria assim, né? E o portátil, eu vou mostrar pra vocês como que funciona. Você tira aquela parte de baixo, então fica mais fácil de você aspirar o sofá, aspirar o carro, né? E ele tem esse filtro aqui, ó, que é lavável. Eu vou mostrar pra vocês como que remove, como que faz a limpezinha dele, que é super prático. E a escova articulável, que é super legal também, que é essa daqui, ó, a parte aqui de baixo, essa parte aqui de baixo, ela gira para todos os lados. Aí gira aqui em cima, ó, então é muito fácil de você passar nos cantinhos, rodapé, o armário lá da cozinha, para quem conhece minha cozinha sabe como que é, tem aquela partezinha onde o armário fica em cima. Então passa super tranquilo ali, é bem facinho. Então, pronto, deixei aqui. Então vamos lá. Aí aqui na caixa o que veio? Veio esse manualzinho aqui, ó, de instrução. Mas, gente, super prático para usar. Não tive dúvida nenhuma. Pra falar a verdade, só agora que eu dei uma olhada aqui pra ver o que tava explicando, mas super facinho de usar o aspirador. Vou mostrar pra vocês. E veio esses dois adaptadorzinhos aqui, ó, que é pra estar usando no modo portátil. Aí ele tem esse daqui que é um cabinho mais longo. Esse daqui eu gosto para passar no meio do sofá. Então ele pega toda a sujeirinha. E tem esse outro menorzinho aqui, ó, que tem essa parte aqui, tipo uma escovinha. Aí agora vamos lá, gente, pro aspirador. Aqui na parte de trás, ó, como vocês podem ver, tem o cabo dele, aí tem um suportezinho para enrolar que fica super prático. Ó, vou tirar aqui para vocês verem. Ó, então suportezinho. Essa parte aqui que eu falo que é para ele ficar portátil, você retira aqui, ó. Tá vendo? Essa parte aqui é a parte que a gente aspira o chão. Então, se você quiser trocar, ó, super prático. Tirou. E é só adaptar. Aí você pode colocar esse daqui, ó, aí usa normal, nos cantinhos, esses cantinhos assim que eu falo, sabe? Aí você usa assim, ó, super prático para tirar. E esse daqui, que é a escovinha, que aí vai limpando. Eu vou mostrar pra vocês aspirando o chão. Não sei se vai dar pra vocês terem uma ideia de como que é, gente. O tapete lá da sala, ele aspira super tranquilo. Da primeira vez que eu fui usar, eu achei que ele não ia aspirar, porque ele gruda, aí parece que ele fica pesado. Mas é só o jeito mesmo. Você pega, vai passando assim, gente, ele desliza, super tranquilo. Então, vou colocar aqui, ó, o outro suportezinho. Ó, aqui na parte de baixo, por acaso vocês tiverem alguma dúvida. Eu vou colocar aqui, ó. E a sujeirinha dele, gente, fica tudo aqui dentro. Pra remover, é só apertar esse botãozinho aqui. Eu não vou tirar agora, que senão vai acabar caindo a sujeira aqui. Mas eu vou tirar ali no banheiro e eu mostro certinho como que faz. Então, gente, basicamente é isso. Essa parte aqui do aspirador. Eu acho que aqui não tem nenhuma dúvida, né? Só vou enrolar aqui. Pronto.
Então, gente, esse aspirador aqui, esse modelo, ele é aspirador só de pó. Ele não aspira água, porque eu acho que tem alguns modelos, não sei se na Black Decker tem, mas eu vi que tem alguns modelos que aspira água, mas esse daqui é só pó. Ele é 2 em 1, mas é porque é essa parte aqui, né, que você aspira o chão, e a parte portátil, que você pode aspirar carro, outras coisas assim. E nós compramos ele no Mercado Livre, o valor dele foi R$ 189,00, já com frete. Eu achei que foi um preço bem bacana, um preço legal, pelo que ele atende, né? Ele é muito bom, gente, muito bom mesmo. E falar pra vocês que, olha, vassoura, nunca mais. Porque, gente, querendo ou não, vassoura, quando a gente usa, a gente passa, por mais que a gente acha que tá limpo, quando vai passar o pano, aí o pano suja tudo de novo. Agora, aspirador, gente, ele tira tudo de poeirinha, de cabelo, tudo que tiver ele tira. Você passa o pano sai só sujo do chão mesmo, só da sujeira do chão, não fica pegando cabelo no pano, areinha, não. Super de boa. E olha, agora eu fiquei pensando, como que eu não comprei um aspirador antes, gente? Porque eu não vi mais sei. Agora eu vou mostrar pra vocês como que funciona. Bom, gente, já liguei aqui na tomada. Eu deixei bem ali, ó, pra vocês verem o cabelo, ó. Pode ver os cabelos que tem ali, pra mostrar bem certinho como que ele tira. E eu não vou colocar música pra vocês escutarem o barulho certinho que ele faz. E eu acho que é igual a todos os aspiradores. Então, bora lá. Pronto, gente, tá vendo? Ó, tirei todo o cabelo que tava no chão. Ó, agora eu desliguei, vou mostrar pra vocês essa parte, ó, que fala que é articulável, ó. Ele vira tudo aqui, então. Você vai passar, vamos supor que ele tem alguma parede, igual lá a cozinha. Aí, vamos supor que você vai passar assim, ia bater, né? Essa parte aqui. Então, você vai girar e passar tranquilo. Agora eu vou mostrar pra vocês como que faz a limpeza. Então, vamos lá pra limpeza. Já peguei uma sacolinha aqui, ó. Aí, eu vou mostrar pra vocês. Então, gente, ó, é só pegar... Tá vendo esse botãozinho aqui? Ele tem uma travinha aqui. Então, você só vai apertar e tirar. Ó como que tá aqui dentro. Essa parte aqui é a parte do filtro. Então, ó, fica uma sujeira aqui. Aí, você tira... Eu esqueci de tirar essa parte aqui de baixo, mas é só tirar pra lavar. Lavar essa daqui, ó. Pode lavar normal. Então, ó, tá vendo? Tá bem sujinho. E vocês viram que ele aspirou bem, por estar com essa sujeira aqui. Ó, vou colocar aqui. E, ó, gente, eu só vou tirar essa daqui, ó. Tirou o mais grosso. O filtro ficou aqui, tá sujinho. Você só gira ele, ó. Ele sai. Ó, aqui você pode passar um paninho, tirar tudo. E agora o filtro, o que que eu faço? Deixa eu andar pra vocês verem aí, ó. Eu pego ele, bato bem assim, ó, só pra tirar a areia. Aí, tá vendo? Essa parte mais grossinha aqui, aí eu vou lavar. Vou mostrar pra vocês como que fica. Eu vou limpar o aspirador tudinho, aí eu mostro pra vocês. E essa parte aqui, ó, a outra, que eu esqueci de tirar, ela fica assim. Aí é só lavar. Daqui pode lavar tranquilo, porque é só plástico, não tem perigo de estragar. E a parte daqui, ó, é onde eu vou passar um paninho. Que aqui não pode jogar água, né? Que aqui já é a parte do motorzinho. Então, aqui ali eu não lavo, eu só lavo esse e o filtro. Pronto, já limpei aqui, ó. Passei um paninho aqui nessa parte de baixo. Aí, o filtro aqui, ó, eu lavei, ó, limpinho. Aí, eu só não vou encaixar agora, eu vou colocar ele, deixar secando, né? Aí, assim que tiver sequinho, eu coloco de novo. E a outra pecinha, ó. Tá vendo? Super prático pra limpar. E as outras duas pecinhas aqui. Então, é isso, gente. Aqui do aspirador, vocês viram, facinho de limpar.
usar tranquilo. Aqui é o botãozinho, ó, que eu acho que eu não mostrei pra vocês. Liga e desliga. E é isso. Bom, pessoal, então esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se por acaso ficou alguma dúvida, é só deixar aqui nos comentários que eu vou estar respondendo, tá bom? E como vocês puderam ver aí, eu acho que tem 2 vídeos de faxina, não lembro, que eu tô usando aspirador. Agora, gente, eu não uso mais vassoura mesmo. Me conta aqui nos comentários também se você já usava aspirador antes. Se você não usa mais vassoura mesmo, gente, que agora eu só uso pra lavar quintal. Pra varrer dentro de casa eu não uso mais. Então é isso. Não esquece de clicar bastante nesse vídeo, gente. Clique bastante em gostei. Se inscreve aqui no canal. Não esquece de se inscrever. Eu vejo que tem muita gente que assiste aqui o vídeo, mas não é inscrito no canal. E não esquece de me seguir lá no Instagram também, tá bom? É Fernanda Teles Oficial. Lá eu tô postando bastante dica pra casa. E então é isso. Beijinhos. E até o próximo vídeo. Tchau!